Fala nação, seja muito bem-vindos mais uma vez aqui, galera, ao nosso canal Mundo Flávio. Então, se você é novo, já vai deixando seu like, se inscreva, ative o sino e, se você puder, sempre compartilhe nossos vídeos com seus amigos. Tente tomar a gerência do jogo e parta para cima do Flamengo. E tem qualidade para isso. E do outro lado, o Flamengo bem alterado em relação ao que nós podemos chamar de força máxima, sem jogadores importantes como Pedro, como Arrascaeta, como Vinha, como Cebolinha. São pelo menos quatro jogadores aí de muita utilidade do técnico Tite na temporada. O Vinha um pouco menos, né? Além do Gabigol, que seria a opção natural para a ausência do Pedro, mas é outro jogador que ainda não está em condições de jogo. E sim, essa informação de agora cedo foi trazida oficialmente pelo Flamengo, a chegada do Carlos Alcaraz. Contrato até o final de 2029, Flamengo pagando 20 milhões de dólares por esse jogador. E é importante deixar claro que essa negociação foi feita em dólar, porque é a moeda da predileção do grupo que comanda o Southampton e outras equipes, a chamada holding, né? E além disso, o Flamengo cedendo o Vitor Hugo por uma temporada com opção de compra, na verdade duas opções de compra que os ingleses vão escolher ao final aí da temporada 25, no meio pra gente, no final da temporada 24 e 25 lá para os europeus, ou seja, meio do ano que vem. Será a primeira saída do elenco do Flamengo, de fato, né? Você tem aí o Vertonghen, que saiu, jogadores menos utilizados, mas daqueles que têm alguma minutagem na temporada 2024 no Flamengo, a primeira saída clássica mesmo é a do Vitor Hugo indo para o futebol inglês e sendo repassado para o outro clube da holding do Southampton. Enfim, agora é esperar para ver como é que fica o desfecho para a contratação do Gonzalo Plata, que deve ser confirmada até a próxima sexta-feira, o Flamengo tendo quatro reforços nessa janela de julho. E para o jogo dessa noite, muita expectativa, né? Um confronto que tem tudo para ser de altíssimo nível entre Bahia e Flamengo. Bruno. Muito, Rafa. E aí um número que é curioso. Olha só, o Flamengo sofreu 33 gols nessa temporada. Desses, 19 foram em bola aérea, ou seja, arredondando 60%. 13 gols em bola aérea ali com bolas paradas, 6 com bola rolando. É um caminho para o Bahia ou o Bahia não tem essa característica, Mário Barra? É um caminho, mas o Bahia normalmente não faz isso, né? E sofre também gols assim. É. Tem é um zagueiros caminho, altos. Né? É um caminho, mas é um caminho que ele não costuma... Traçar. Que ele não costuma traçar. Muitas vezes no segundo tempo, né? Quando, às vezes, cai o rendimento da força de meio campo, né? Ah. O Rafa já destacou. A gente tem falado sobre isso há muito tempo. É uma grande característica do Bahia, né? Cauli, Caio Alexandre, Jean Lucas e Everton Ribeiro, uau! Né? Sim. Nenhum deles tem problema de relacionamento com a bola. A bola é tratada de você com a maior tranquilidade. Ela aceita esse tratamento, né? Eles tentam envolver, né? Mas normalmente no segundo tempo o Rogério faz opção pela velocidade, né? E aí tem a turma da velocidade também que ajuda a resolver jogos. Eu acho, inclusive, que assim, talvez tenha as partidas de hoje, talvez tenha essa característica prévia de times que são muito donos da bola. É. O Bahia é muito dono da bola. Não é a maior média de posse de bola do campeonato, mas é a maior média, maior número de passos certos no Campeonato Brasileiro. E já jogou contra o Flamengo e já impôs o seu jeito de jogar no Maracanã. Perdeu o jogo. Mas com o passar do tempo, o Bahia vai ficando melhor ainda, né? Mas é curioso isso, porque o torcedor do Bahia ele tem até muito otimismo para esse confronto, lembrando até exatamente como Sim. foi o jogo do Campeonato Brasileiro, apesar do resultado ter sido favorável ao Flamengo. Foi um jogo duríssimo para o Flamengo. O Flamengo ele precisou apostar numa velocidade ali, num ataque bem rápido, para justamente conseguir vencer a partida, porque o Bahia pegou a bola e falou, bom, eu vou tomar as ações aqui. E aí o Flamengo, num dia muito iluminado do Gerson, né? O Gerson jogou muita bola lá no Maracanã, foi peça fundamental para aquela vitória, justamente conseguindo roubar essa bola e levar o Flamengo nessa velocidade para o ataque. Mas é isso, é um jogo de estratégias, né? Porque o Flamengo, ele de fato toma muitos gols de bola aérea, sim, tem essa questão defensiva, mas o Bahia também tem. Então, acho que os dois times, eles vão justamente prontos para aproveitar também falhas do adversário, né? Porque na bola ali, a briga vai ser intensa. Ô, Rafa, nesse sentido, você acha que vai ser um Flamengo reativo? Talvez pela natureza dos pontas, um pouco. Eu não diria reativo, mas aceitando a possibilidade do adversário ter mais controle do jogo. E o Tite é um técnico estratégico. O Flamengo já fez modelos mais reativos e até...
diametralmente opostos ao modelo clássico do Flamengo. A gente vai sempre lembrar aquele jogo contra o Palmeiras pela Copa do Brasil, né? Em que o Flamengo foi tão reativo, que arriscou a classificação, jogou muito mal. Há uma diferença entre você ser estratégico e você ter o mínimo de controle do jogo, ou tentar o mínimo de oferta de jogo ao seu adversário. E acho que o Flamengo pode fazer isso hoje contra o Bahia. Aquele jogo serviu de parâmetro e de exemplo para como o Flamengo deve se comportar em partidas nas quais ele sabe que o adversário vai tentar jogar. Você entender que você pode ter menos a bola, mas que quando tiver, precisa ter expediente para jogar. E as presenças do Michael pelo lado esquerdo e do Luiz Araújo pelo lado direito sugerem que o Flamengo vai tentar explorar muito isso quando recuperar essa posse. E a volta do De La Cruz potencializa o passe longo, né? Tente fazer com que o Flamengo faça mais lançamentos, desenvolva mais jogadas verticais, porque a diferença de qualidade entre o De La Cruz e o Alan é muito grande, né, gente? Principalmente na fase atual. Então, imagino que seja um pouquinho essa a tônica do Flamengo para logo mais em Salvador. Ô, Rafa, me chamou muita atenção. É claro que são situações de jogo, o jogo muda e tal. Mas me chamou muita atenção, eu até brinquei aqui que em algum momento fiquei lembrando do Everton Ribeiro, mas vendo o posicionamento e a agilidade do Luiz Araújo mais por dentro, inclusive. É passe curto, é passe mais longo, como ele foi bem numa posição um pouco mais central. E eu sei que o Everton Ribeiro jogava mais pelo lado, mas é por causa da perna, por causa da qualidade. Você acha que hoje ele vai mais por dentro de novo? Eu acho que hoje vai mais marcando o Luciano Juba no apoio dele, né, constante no time do Bahia, Marra, porque o Luiz Araújo não tem a velocidade de pegada do Gerson, mas tem a ocupação do espaço, é mais fácil para ele fazer aquele papel. Sim, aconteceu isso na partida contra o Bragantino, porque acho que qual é a intenção do Tite, penso eu, é não tornar o Flamengo muito previsível, né? Do lado esquerdo, como o Michael é o jogador da velocidade do drible, dá para assumir ali como um fenômeno isolado. Do lado direito, essa troca entre Gerson e Luiz Araújo, ela pode confundir a marcação adversária. Até acho que quando o Flamengo tiver a bola, em algum momento isso vai acontecer. O Gerson vai abrir para dar o suporte, o Varela vai passar para dar a opção do lado e, de repente, o Luiz Araújo mais por dentro. Isso pode acontecer. É mais uma alternativa circunstancial de jogo do que algo mais posicional. Eu penso que sem a bola, até para preservar um pouco o talento do Gerson, ele fica um pouco mais centralizado hoje e o Luiz Araújo fica um pouco mais posicionado na lateral. É apenas uma suposição, né? A gente vislumbra um negócio e o jogo pode nos desmentir, evidentemente. E essa própria questão de ser reativo não é nem por conta de desfalque, é por conta, claro, primeiro pela qualidade do Bahia. Sim. E pela característica dos jogadores que o Bahia vai ter. Mas também pelos desfalques. Não, sim, porque os desfalques fazem com que o Flamengo escale esses outros jogadores que têm essa outra característica, né? O Bruno Henrique estava dando pique no 4 mil e quantos metros de altitude? É verdade. O Luiz Araújo. E ganhando, provocou a expulsão. O Michael vai correr, até na Lua eles vão sair correndo. Sim, é bem isso mesmo. E, assim, e lá no Maracanã, o Tite falou sobre essa forma reativa do Flamengo jogar, valorizou muito o resultado, muito por conta do Bahia. E ele falou, vão ter a posse, mas não vão nos controlar. Uhum. Então, acho que tem essa diferença. Assim, não necessariamente foi um jogo controlado. Uhum. Foi um jogo em que o Bahia teve a posse. Ei. Complicou a situação do Flamengo, mas o Flamengo conseguiu controlar as ações dele, né? O Flamengo não mordeu, né? Não mordeu. Não. Quando tem a chance... Não mordeu, não. Só passou, mas antes de morder, a gente agiu. Deu um jeito, exatamente. Esse time do Bahia, que é chamado Bahia Prime, certo, Rafa? Não perdeu ainda na temporada. Quando ele não joga... sei, Então, ó, me ajuda. Marcos Felipe, Arias... Gabriel Xavier, Cano e Juba. Sim. Caio Alexandre. Cauli. Cauli, Everton Cauli. Ribeiro e Jean Lucas. Isso. Everton Tacitanos. Veraldo. Everaldo. Everaldo, Tassiano. Tassiano. Por que Tacitanos? 7 vitórias, 2 empates, Mário Marra. Sim, o time é muito bom. Esse time principal. Esse Bahia time principal. Bahia Prime é bom demais, hein, gente? E tá 5 jogos sem tomar gol, né? E ainda poderia... Porque durante o período da Copa América, o Gilberto jogou muita bola, né? Jogou muita bola. O Gilberto também tá fora. Mas o Arias tem... O Arias tá jogando muita bola também, né? Uhum. Força de apoio e força física também, né? Ele ia fazendo um gol
que o John evitou, né, no último jogo contra o Botafogo. E eu acho que esse jogo contra o Botafogo até é um exemplo. Parabéns pela escalação, foi muito bem. Foi bem. Daqui a pouco tem um cara a cara. Não, pra gente tentar... Porque... Uau. Podemos legislar em causa própria? Claro. Porque, assim, as pessoas às vezes acham que a gente está aqui para falar de 2-3 clubes, né? Mas a gente, especialmente no Sport Center aqui, a gente tenta ver todos os jogos possíveis. E se você ainda, colega jornalista, não acordou para o que está acontecendo com o Bahia e com o Fortaleza, claro, você está com algum problema. Não, e outra, gente... Perdendo muito, inclusive. A gente não pode falar de todos os clubes, mas a gente tem que falar dos melhores... Ou no suco de futebol brasileiro, A gente tem que falar dos melhores clubes do país. Dos melhores trabalhos. É o que a gente fala. E a gente coloca o Fortaleza, a gente é obrigado já há algum tempo colocar aí, e é o que o Bahia vem fazendo na Fortaleza temporada. Fortaleza também é muito difícil escalar, porque tem tanta mudança no meio campo, às vezes... É mais difícil do que o Bahia, não é, Mar? Sim, o Bahia tem mais o seu 11 jogando, o prime. O Fortaleza muda muito, né? Os dois volantes. Agora eu tô entendendo porque a torcida do Bahia fica falando, bora Bahia, meu prime. Agora eu entendi. É isso. Ô Rafa, no jogo contra o Botafogo, aliás, desde a Copa do Nordeste, a gente avaliava, não é, Mari, que o Bahia ele tinha problemas, o Ceni falava, que o Bahia tinha problemas para manter o nível, né, a intensidade, exato, no segundo tempo. E aí, no jogo contra o Botafogo, o time justamente pressiona quando ele consegue fazer as substituições. Entraram ali o Ratão e o Lúcio, né, que chegou agora. E ainda tem a possibilidade do Ademir, né? E ainda tem o Ademir. Não tá, acho, né? O Biel está contundido. Ah, que entraram. É, não, eu digo para ser usado agora. Mostra como, além do Prime, tem elenco. Tem. O Bahia tem reposições, o Bahia tem opções. E assim, a sensação que eu tenho, vendo, acompanhando os jogos do Bahia, é que o Rogério Ceni ele tem uma escalação, essa que nós estamos chamando de Prime, que é a escalação ideal, mas ele vai planejando a cada jogo já as suas alterações ao longo da partida. Jogadores de velocidade, dependendo pelo meio campo, opções que ele tem para ir compondo a equipe mediante as circunstâncias do jogo. Isso é trabalho, né? Às vezes as pessoas relativizam um pouco essa história de que a incidência do técnico não é tão grande quanto possa parecer, quem resolve são jogadores dentro de campo. Eu acho essa uma narrativa obsoleta, ultrapassada, cada vez mais o componente autoral de um trabalho faz a diferença numa competição de um nível técnico elevado e muito acirrado, como é o Campeonato Brasileiro. Por isso que é bacana que times que joguem bem, como o Bahia e o Fortaleza jogam, eles triunfem, eles façam campanhas boas, eles avancem nos campeonatos, porque são esses legados que ficam. O futebol, em âmbito global, não só no Brasil, ele é essencialmente resultadista, né? Então, para que um trabalho tenha a notoriedade do valor que ele possui, genuinamente, é preciso que ele resulte em conquistas, né? Então, é ótimo que o Fortaleza e o Bahia façam as temporadas que eles estão fazendo. Ô Mari, você acha que o torcedor do Bahia ele está mais satisfeito com o trabalho do Ceni do que o rubro-negro com o do Tite? Eu acho que talvez, assim, mas muito também pelo que o rubro-negro cobra, né? E espera. A régua é sempre muito alta, né, da equipe do Flamengo. Mas a sua pergunta, ela bate muito com o que eu estava pensando, porque eu estava pensando na temporada dos dois, você falou sobre intensidade e aí... A questão do Bahia entra muito na parte física também, né? Quando no segundo tempo cai muito. Mas o Flamengo também oscila muito, né? E não necessariamente é no físico, mas na intensidade, de jogo para jogo, não dentro das partidas. Então, assim, para mim, talvez seja mais difícil afirmar como o Flamengo vai entrar de nível de intensidade do que o Bahia. Porque teve partidas que a gente avaliou ali que o Flamengo era favorito, que o Flamengo... Né? E aí não entra com aquela intensidade, não entra com aquela, né, enfim, que a gente já viu acontecer Maracanã contra o Palmeiras, jogo de volta contra o Palmeiras. Então, assim, para mim o Bahia ele consegue manter uma sequência de jogos em que ele desempenha, vai oscilar de resultados, vai oscilar nessa questão do condicionamento físico de tempo para tempo. Mas o Flamengo, para mim, ele ainda entra mais nessa oscilação de intensidade de jogos. Concorda, Marra? É porque o torcedor do Flamengo ele não está satisfeito com o Tite porque o trabalho ainda não andou ou porque a exigência é muito grande? Eu acho também que o Tite tem um nome... Eu acho não, tenho certeza. O Tite é o maior nome de técnico do futebol brasileiro, né? E aí você espera que o Tite te entregue desempenho, resultado, qualidade mais rapidamente. E a gente tem visto o Flamengo
oscilar, né? Concordo com o que disse a Mariana, o time às vezes oscila até mesmo na forma que aborda a partida. Tipo contra o Bolívar em casa? Compete menos. Contra o Bolívar em casa? Sim. Sim. Né? Demora. E tomando bola na trave? Exato. Ué, você não vai pro jogo? Sim. Você não espera isso. Porque qual é a imagem que a gente tem? A imagem um trabalho que não venceu duas Copas do Mundo, mas que, poxa, a maioria das vezes jogava bem, né? Uhum. E não sofria defensivamente. E às vezes o Flamengo tem uns problemas. Ok, você precisa entender que também o técnico está se adaptando a uma vida diferente. Mas ele é o Tite. E o Rogério, não. O Rogério teve muito problema na temporada passada, no final da temporada passada. Mas o Bahia não caiu, que era a primeira questão da temporada passada. E o Bahia, o ano inteiro, foi muito bem. Uhum. E a gente sabe ainda que o Bahia vai dar outros passos. Então, entendendo como caminhada, pensa, não dá para abrir mão do Rogério. O Rogério já mostrou para todo mundo da coletividade do Bahia que ele sabe para onde está levando. Uma hora vai ser campeão. Uma hora vai disputar a Libertadores. Eu acho que vai disputar a próxima, inclusive. Sim, é curioso isso, né, Marra, que você falou. Quanto tempo sem tomar um gol o Bahia? São cinco jogos. Cinco jogos, Mário Pereira? Mesmo com esse meio de campo que é tão... né, que tem tanta qualidade, mesmo com o Juba jogando de lateral, né, não é um time... programado, um time montado para se defender. E assim, e aí ele pega Fluminense, ele pega Vitória, ele pega Grêmio, ele pega Botafogo, né? Então assim, ele pegou diferentes equipes que poderiam, de fato, a sua maneira ou passar sem tomar gol ou tomar gol, né? Como foi contra o Botafogo, por exemplo. Então é realmente uma sequência muito interessante dessa questão defensiva da equipe e o Ceni avalia muito isso como coletivo, né? Tanto que tem a contratação do Lúcio, não é, Rafa? Que é poxa, custou, né? Uma das maiores contratações. A maior do Nordeste, né? Do futebol nordestino. E mesmo assim, tá se adaptando ainda, fez gol importante, né? Sim. Mas não é um cara que chegou para ser um... já dá aqui a vaga que é minha, né? Não, ele vai se adaptar ao que o time precisa e ainda pede. Rafa, agora você vai ter que ajudar a gente, viu? Sim, sim, sim. E muito. Porque temos aqui... É isso aí, nação. Ficamos por aqui. Esse foi mais um corte aqui do nosso canal aí, Mundo Fla Rick, sempre trazendo aí conteúdos diários para vocês sobre o Flamengo. Então, se você é novo, deixa aquele like, se inscreva, ative o sino e também compartilhe nossos vídeos com seus amigos. Mais tarde aí, a gente vai estar trazendo para vocês tudo do pós-jogo aí de Flamengo versus Bahia pela Copa do Brasil.